Oi pessoal, vou mostrar aqui para vocês hoje uma carabina de pressão movida a mola, feita pela CBC. É a carabina de pressão CBC F18, 4,5 mm, é a B12, tá? É a coronha de madeira. É uma carabina de entrada, para controle de peste ou para tirar o alvo. Quando eu falo controle de peste, é para você matar rato, viu? Não é para matar pardal. Pardal é proibido caçar no Brasil. Matou pardal, você quer prender você. Tá? Vamos lá. Vamos lá então na B12, coronha de madeira. Muito bonita. Gostei já de cara. Apesar dela ser feita na China, a coronha dela é bonita. Ok? Carabina leve. Muito levinha. Muito bem feitinha mesmo. Vamos lá. Coronha de madeira. Bem acabada. Bonita, não tenho o que falar da coronha não, muito bem feita mesmo. É, soleira emborrachada, bacana. É, guarda-mato em ABS, bem fixo aqui. Gatilho é metal e não tem ajuste, tá? Oxidação bem feita. É, fabricado na República Popular da China e importado pela CBC. Trava automática, trilho de andorinha aqui, o rabo para colocar a luneta é de 11 mm, não tem stop mount, ok? Não tem stop mount. Também a potência dela não vai desregular a luneta não. É, alça de mira ajustável lateral verticalmente e também com fibra ótica verde. É, massa de mira com fibra ótica vermelha. Em tipo túnel também aqui com vazada com entrada de luz. Muito bacana, gostei dessa carabininha, vale a pena. É para tirar o alvo principalmente, é um espetáculo. Levinha, levinha, levíssima. Vamos aqui ver internamente. Isso aqui difere da padrão Montenegro feita no Brasil, porque aqui o ringue é direto no cano, fechamento por esfera e mola. Né? Bacana mesmo, muito bacana. Já armou automaticamente aqui, né? Então você pode puxar que ela não vai desarmar. Pode puxar que não vai desarmar. Bem tranquilo mesmo. Caso você queira desarmar, é simples. Leve a trava de segurança para frente, segura o cano firme. Ó, tá desarmada. Ela maneirinha para armar, para prática de tiro-alvo, para quem está iniciando aí, tá recomendado. Excelente carabina mesmo. Essa coronha me deixou impressionado. É isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Muito obrigado. Até a próxima.